Chegou em perfeito estado. Super recomendo para quem não tem, né? Notebook que não possui entrada via cabo. Eu recomendo muito. Ajudou bastante, né? Ajuda também na hora de usar a internet, né? Fica até mais rápido e reconhece na hora. Você pode ver o símbolozinho. Super recomendo, hein? Ótima qualidade, veio bem embalado, vem duas na embalagem própria, né, e uma embalagem secundária. Os correios teve muito cuidado também. Super recomendo, hein? Qualidade excepcional.